Aí é difícil levar um suplex sua porra, você não tá ligado. O inimigo no D5. Debo do rio. Eu vou passar. Vai. Marca aí, marca aí. Marca o fire, deixa eu vai. A bandeira aqui já vai ser capturada. Tá, calma aí, Sense, olha aqui. Batendo L em algum lugar. Vou transmitir pra ti. Vou transmitir pra ti. Olha meu bagulho aí. Tá no reação. Vou transmitir pra ti. Olha, assiste minha tela aí pra tu ver. Calma. Eu preciso colocar um rádio, rapaziada. Caralho, te mandei mensagem no WhatsApp. Foi mal, não vi, velho. Tava só jogando aqui. Dá uma olhada. E aqui ainda, reação, é isso? Não, tá. Olha a transmissão que eu fiz. Calma aí, olha a transmissão. Você vai precisar. Olhando. Tá, eu vou nascer. Não tá percebendo nada diferente? Ah, é verdade. Hoje é o. Hoje é um mod. Ainda não começou, mas eu acho que se tu entrar dá pra tu participar ainda. Mas não baixei isso aí. São 20 GB, é, se quiser baixar. Não. Eu esqueci disso aí. É massa demais, velho. Eu joguei uma de nave, velho. E as naves tem foguete e tudo mais. Aí passa tá na infantaria muito. Chega rápido em mim, rapaziada. Rápido. Ainda não começou não, é só 6 horas só. Aí tá com aquecimento. Então é reação 1 que você tá, né? Esse daqui não é o reação 1, é o reação Galaxy Bot. Eu vou entrar no reação 1 aqui que tem vaga. Deixa eu não vou entrar, não vai tá cheio de laser não, né? Não. Se tiver o mod baixo pra baixo, tu nem entra nesse aqui. Eu tô ouvindo. Deve ser legal, é porque eu tô desanimado com as coisas. Nossa, cara. Foi maneiro demais, velho. Volta um pouquinho pra botar um rato. Cara. Bom, aí fica mais fácil de extinguir, pelo menos. Bem mais fácil. Você é muito ruim, que isso? Ô louco. Ou aí também, né? Esse cara aqui tá maluco, velho. É muito mal. Acho que precisa de mais tiro pra matar. Esse já acho que esse já. Peguei. Ai, é muito louco, velho. Mas tem médico pra receber? Tem médico. Ah, morreu. Classes. Tem todas as classes. Só que é diferenciado, tem um nome diferenciado. Você já matou um? Sim, foi. Mais um aqui. Que isso. Scouts. Vem pra cá. Onde? Avisa o cara aí que você tá matando o geral. Rápido. Tô indo. Tinha calma. Chegando, meu filho, chegando. Não sei nem como é que chega aí. Esse problema. Tô na segunda bandeira. Vou botar aquele pai isso aqui, ô Sans. Hum?